Galerinha! Não, comecei errado. Fala, seus cheiradores de farinha láctea! E hoje estamos aqui novamente, mais uma vez. Estamos aí agora, comecinho da terceira temporada, voltei com o canal, tinha perdido anteriormente, mas consegui ele de volta, tomei o planeta e estamos aí de novo. Au! E hoje vamos fazer o quê? Au! E o fumo nada mais, nada menos é piquenique punch! Punch! Na cara não esperava. Dá tangis. Bom, então, pra começar, vamos sentir o cheiro. Toda tangires é muito bom guardá-la num potinho. Cheirosa? A proposta é melancia com limão. Eu sinto limão, mas eu sinto um docinho. Talvez seria da melancia. Mas não tem aquele sabor da melancia enjoativa, mano. Tem um cheirinho do limão, só que é um limão gostoso. Odeio limão, mas esse limãozinho aqui, mano... Mano, o limão lembra o limão da Mimon. Mimon não, da New Lemon Lime. Muito conhecida por poucos. Ah, pra quem não sabe, a Picnic Punch... Numa breve pesquisa, eu descobri que essa junção de melancia e limão é uma bebida. É uma bebida que vem numa melancia. As pessoas costumam fazer uma melancia grande, não pode ser a pequena, e joga limão, mas deve ter mais coisa, não pesquisei tudo. Bom, não sei, todo mundo já deve conhecer a porra do corte da Tangiers, é triturado pra caralho, é preto e foda-se. É, vocês não conhecem pesquisa. Bom, agora já falamos sobre o corte, sobre o sabor, vamos para a degustação. Uma informação muito curiosa, como eu tô fazendo a review da Picnic Punch, ah, esqueci! Muito bem colocado, Rolobo. Pra quem não sabe, uma curiosidade aqui. Talvez você vai ver a review, vai querer lá procurar o fumo. Talvez você não encontre como Picnic Punch. Nossa, não. E agora ela mudou para Panic Punch. Se você for procurar, procura pelo número 101. Mais fácil, não tem como errar. Pode estar como um ou como outro. Bom, agora a gente falou que é pra degustação, a gente esqueceu dela por um minuto, né? Vamos voltar para as papilas degustativas. O sabor dela, ó. Narguile, narguile. É bem fiel ao cheiro. Saborzinho gostoso. Você sente aquele toque refrescância do limão, aquele cítricozinho. Só que ele é meio doce. Eu acho que é a melancia que causa isso. Você puxa, ele é azedinho e dá aquela suavizadinha no doce. Mas não parece melancia. Mas é que eu acho que juntando os dois, cria um novo sabor, que é o Picnic Punch. Acerta no peito, filha da puta! Não, mas eu não falei, tem que esperar agora. Peça não, bro. Ah, cara, o gosto é bom pra caralho, mano. Tá entre as minhas tops favoritas e eu não sei falar o que é direito essa porra. É boa pra um caralho, daqueles que você deixa guardadinho assim, ó, pra ninguém ver. Esconde o nome. E se alguém perguntar o que é isso, fala, não sei. Fala que é... Bom, acho que o sabor é isso, foda-se. É bom pra caralho, você vai comprar, você vai gostar. Se você gosta de limão, eu não gosto, eu gostei. A nota pra essa delicinha aqui, mano, não tem o que fugir. É 10 popó. Mas é boa pra um caralho. O sabor é bom pra porra, não sei nem explicar direito o sabor de tão bom que é. Você gosta de limão? Você gosta de doce? Você gosta de biriba? Eu gosto de biriba. Você gosta de bola gato? Não, bola gato não vai não, é aqui, ó, oficial. Se achar, compra, que é sempre bom ter ela guardada, porque é um fumo maravilhoso. E vai sair de linha, hein? E ó, histórias aqui, ó, ó, ó. Comandante Ailton, a Picnic Punch. Tem que amortecer. Bom, então é isso, vamos ficando por aqui, ô Lobo. Espero vocês na próxima, que tenha menos Picnic Punch e mais amor.